Bem-vindos ao B de Barbárie. A gente vai falar sobre a palavra que resta, Estênio Gardel. Bom, pessoal, esse livro aqui deu o que falar quando foi lançado no ano passado. Ele é publicado pela Companhia das Letras e foi mandado para vários parceiros. E o primeiro burburinho que eu vi foi muito um cancelamento voltado para a ideia de que era um livro sobre LGBTs, com muita violência, que isso é uma coisa muito complicada. E eu vou reiterar a minha posição aqui na internet com relação à literatura. A literatura não é um manual comportamental e não é uma bússola ética. E ela não pode ser vista como tal. Se ela é cerceada dessa forma, a gente tem uma sociedade bastante autoritária. E pior que ela seja feita dessa forma por quem lê e não pelos seus ditadores, né? Porque aí a gente tem um pouquinho menos de fé na humanidade. E me surpreendeu muito quando eu comecei a ler. E apesar das violências que existem aqui, eu esperava algo muito mais gráfico, muito mais pesado. Acho que muitos outros livros que entraram nas graças do BookTube têm violências muito piores, assim, né? Muito mais escancaradas, muito mais frequentes, muito menos relevantes para a trama e não passam por esse processo. Então eu queria começar meu vídeo falando sobre isso, caso você também tenha ouvido esses assuntos, eu acho que vale muito a pena dar uma chance para a palavra que resta. Foi um dos livros que eu mais gostei de ler esse ano. E queria que vocês comentassem também aqui embaixo, com relação a isso, a quem leu, o que vocês acham, qual é a opinião de vocês. Eu acho que é importante a gente estar em debate. Mas passando mais para a sinopse do livro, a palavra que resta vai contar a história desse protagonista, Raimundo, que tem 71 anos e decide voltar para a escola. Ele decide aprender a ler e escrever depois de tanto tempo, porque ele tem uma carta de amor guardada há 50 anos sem ler. Ele não leu porque não sabia ler e não pediu para alguém lesse porque ele tem vergonha, ele não sabe o que está lá, ele não sabe o que poderia ser revelado. E ele, como uma pessoa LGBT, faz todo sentido que ele tenha esse medo, né? De toda a repercussão que pode causar, de todo o impacto que pode ter na relação dele com essa pessoa que fez a leitura, de em quem pode chegar os assuntos que eles tinham entre si. Então, quando o livro começa, eu pessoalmente já olhei e falei, Estênio, você tá apelando. Porque é o tipo de sinopse que, por si só, ela já é uma ideia... Parece simples, né? Uma história muito simples, uma história que pode realmente ter acontecido nesse Brasil profundo. Mas é uma história que, por si só, ela já dá um baque na gente de pensar nisso, assim. E a gente vai acompanhar, então, Raimundo por três processos. E é isso, eu vi um amigo comentando que o próprio Estênio fala que o Raimundo, ele tem três partes, né? Que é Raimundo, descoberta, imundo, repressão, imundo no sentido de realmente de uma libertação, de um ganhar o mundo. E eu acho interessante essa reformulação do próprio ser ao longo de um livro que é tão curtinho, mas que realmente passa tudo isso. O livro tem 149 páginas, sabe? Imagina. E a gente tem, então, esse processo que vai acontecer com o Raimundo e que vai envolver desde um retorno na família, né, desses homens e entender como foram tratadas gerações anteriores, como a violência contra essas pessoas LGBT era ainda maior, né, no passado. A gente tem aqui uma coisa que eu acho muito interessante que o Estênio faz, que é uma inversão do papel de acolhimento, porque geralmente a gente tem a mãe acolhendo e o pai rechaçando. Aqui, por mais que o pai não acolha, quem realmente rechaça é a mãe. E quem é mais compreensivo, de certa forma, apesar de não entender, é o pai. O pai é o que ainda tenta estabelecer e manter esse vínculo. Então, eu acho interessante essa inversão. Eu acho que nos mostra novos formatos de família, ainda que sejam famílias que não aceitem a relação homoerótica dos filhos. Ainda assim, é uma nova forma de entender como essas dinâmicas operam dentro das famílias, dentro das cabeças desses casais heterossexuais com seus filhos. A gente tem também a relação do Raimundo em outras cidades, como ele lida com as pessoas, como se dão as relações de amizade dele, como se dão as relações afetivas e sexuais dele. E a gente conhece principalmente a grande amiga dele da velhice, a Suzani, que é uma travesti,
e que vai mostrar e vai quebrar para o Raimundo esse lugar do homem gay, né? Que acha que ali é o fim do mundo, que não existe nenhuma outra opressão, que não existe jeito pior de ser tratado na sociedade, né? Então a Suzaninha, ela apresenta essa nova face, ela mostra para o Raimundo que muita gente sofre como ele e que pelo menos entre eles teriam que estar juntos, né? Estar unidos tanto nas suas experiências ruins quanto nas boas. E a Suzaninha acho que é uma das minhas personagens favoritas, assim. Ela realmente traz uma alegria muito diferente pro livro, apesar de outras histórias de violência que também vão acontecer com ela, porque não poderia ser diferente. Também gosto de como o Estênio não tem medo de macular esse seu personagem, sabe? O Raimundo não é perfeito, ele erra, ele também agride, além de ser agredido, né? Já dizia Paulo Freire, quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é se tornar opressor. E se não há educação, e eu não estou falando de educação formal, mas realmente do conhecimento e do contato com a sociedade, a gente de fato não vai esperar que uma pessoa que é agredida seja empática, que lute pelo outro. Não, ela vai se tornar um novo agressor, porque ela precisa passar adiante isso que está nos ombros dela. Então eu acho que é uma escolha muito acertada do Estênio de fazer esse homem, que não é santo porque é gay. Não é santo, não foi canonizado, sabe? É uma pessoa como todos nós e tem seus defeitos, alguns defeitos piores que nós gostaríamos e outros nem tanto. É um livro que tem um final relativamente aberto, já vi muita gente reclamando. Eu fico muito curiosa, né, com algumas coisas que não são contadas nesse final, mas eu entendo muito a decisão do Estênio de secundarizar isso que parece a narrativa principal e trazer outras questões para o desenvolvimento do personagem. Então a gente não precisa saber essas respostas necessariamente. O livro não se torna menos relevante ou mais incompleto porque a gente não tem essas pontas amarradas necessariamente. E também queria destacar, porque eu acho que é impossível falar de A Palavra que Resta sem comentar isso, o quanto esse livro, ele é poético. E ele não é poético no sentido de ter belas frases super marcadas e algo do tipo, apesar de haverem algumas muito bonitas. Mas ele é marcado pela sua poesia nas partes simples. Eu marquei um negócio aqui logo no começo, na página 13. É uma coisa de uma simplicidade, mas de uma beleza que eu acho que representa muito bem o tipo de poesia que o Estênio traz no seu livro. Se conheciam desde meninos, nascidos na mesma comunidade. Foi aos 17, num forró na quadra de grupo, que os olhos cor de terra de Cícero lavraram Raimundo. Os olhos cor de terra de Cícero lavraram Raimundo. Essa é uma das coisas mais bonitas que eu já vi. É uma descrição de um olhar que penetra, que vai profundo e que tem a intenção de plantar. E é dito de uma forma tão curta, é só uma troca ali, né, de verbo e já nos arrepia no mínimo, sabe? No detalhe. Então eu lembro que eu postei isso e a galera ficou: meu Deus, que bonito, que livro que é. E realmente, o livro inteiro é cheio disso. E eu acho importante dizer, eu não acho que o Estênio perde a mão, porque eu acho que algumas pessoas que escrevem assim poeticamente, elas perdem um pouco a mão durante o livro, e isso faz com que ele se torne um livro cansativo. Não acho que seja o caso do Estênio. Porém, uma coisa que eu não gosto desse livro, e eu já vi algumas pessoas falando, algumas pessoas vieram me comentar quando eu terminei o livro, é que o Estênio escolhe usar muito discurso indireto livre, ele muda muito de narração, ele muda muito de personagem. Eu tinha muita dificuldade até conseguir fazer essa analogia de que Raimundo e Mundo era do protagonista. Quem era o Raimundo e quem era o Cícero? Porque a narração, ela, muitas vezes eu achei ela realmente confusa. E aí eu vou ser sincera e dizer assim, eu acho que às vezes a narração, ela é confusa porque a gente não tem experiência, e pode até ser, mas assim, eu gosto muito de Hilda Hilst, que é rainha em colocar coisas fora de lugar e desmarginar personagens, ações, tempo, espaço. Eu acho que aqui foi realmente um excesso dessa fluidez do texto. Eu acho que isso poderia ser uma coisa trabalhada no próximo texto do Estênio, mas isso nem de longe desmerece o livro ou faz da experiência de leitura menos interessante. Até porque, se eu não me engano, esse é o livro de estreia do Estênio, então, pô, eu acho sensacional. Seu primeiro romance. E ele é
Cria de Socorro Scioli, gente. Ele é do curso de escrita criativa da Socorro, a Socorro que é do Gabo e assim por diante. E a gente vai tendo essas pessoas maravilhosas, incríveis, que ensinam outras pessoas maravilhosas, incríveis. E que eu vou vir aqui fazer o quê? Tietar. É isso que eu posso fazer. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer esse livro, quem conheceu ou quem já conhecia, saber a minha opinião um pouco sobre ele. Se você já leu, comenta aqui embaixo o que você achou. Eu gosto muito de ter a opinião de vocês também, para poder reparar em novos detalhes da narrativa que às vezes não tinham me vindo à mente. Peço que vocês deixem seu like para ajudar aqui na divulgação do vídeo na plataforma. E se você não está inscrito no canal, se inscreve, porque daí vai tudo pro seu feed, você não tem que ficar vindo aqui ver. É muito mais fácil, gente, sério, muito mais prático. É isso, gente, um beijo e até a próxima.